Fala galera, Diogo Rodrigues aqui, dos Instrumentos Pilado. Vou mostrar aqui hoje os pezinhos de ferro feito para atabaque, né? Vou mostrar aí alguns detalhes desse pezinho. Tá aqui um atabaque rum reforçado. Esse atabaque rum aqui era para ser de birro, teve uns erros aqui na construção dele. Olhando aqui de perto, dá para ver até que tem um furinho do birro aqui, ó. A gente fez o furo, aí deu uns problemas lá. Ficou errado aqui a altura de um dos furos, ficou mais para cima, aí já não dava mais para ser de birro. Entupimos o furo aqui com um talhinho de madeira, entupimos, lixamos, ficou assim essa marca aqui, mas está bem discreto. Esse atabaque eu vou vender mais barato, porque teve esse erro, a gente remendou e tal, era para ser de birro, acabou sendo atabaque reforçado aqui com lado e tudo mais, então ele vai ser vendido mais barato. Eu coloquei um couro de boi nesse atabaque e esse couro ficou muito grosso, então... Alguém quiser esse atabaque, está pronta a entrega. Eu vou tirar esse couro e colocar um couro de boi mais fino, ou eu coloco um couro de bode, de acordo com o que a pessoa quiser. O atabaque já está pronto, ele vai ser vendido mais barato por conta desse estampo aqui. Não vai afetar em nada, porque a gente usou cola tight bond, ficou bem lacrado aqui e ficou bem rente. É só uma questão estética mesmo, de ficar vendo essa marquinha aqui. E a questão do couro, pode ser o couro caído ou pode ser cortado assim nas bordas. Mas confirmando a compra, a gente vai lá e troca esse couro, coloca um couro na preferência de quem comprar. Mas esse vídeo aqui realmente é para falar sobre o pezinho, a apresentação do pezinho aí, pezinho de ferro para atabaque. Esse pezinho eu projetei ele para dar mais conforto e mais segurança na hora de tocar. Então tem esse apoio para o pé aqui, para a pessoa firmar um pouco atabaque, toca, toca, toca. Pode até mudar o pé aqui, né, para poder dar mais conforto. E firma melhor o atabaque, porque você força um pouco para baixo o pezinho e pode até apoiar com o joelho aqui o atabaque. Por conta dessas cordas de sisal enrolada aqui, ó, não vai arranhar a madeira do atabaque e vai dar mais firmeza, ele vai ficar mais preso, mais travado, porque a corda é um pouco flexível e ela dá pressão. Então quando você coloca o atabaque aqui, ó, fica bem travado aí, ó. Mexe a estrutura toda, mas o atabaque não mexe ali. Com o pezinho de madeira que eu fazia antes, tinha vários problemas nesse sentido, por isso eu decidi parar de fazer os pezinhos de madeira, fazer pezinho de ferro. A área dele lá embaixo é bem ampla, é bem aberto para dar mais estabilidade, para não ter perigo de cair para o lado. E tem um detalhe aqui na parte de baixo também, que eu vou mostrar nesse outro pezinho, que é em três pontos, aqui, aqui e aqui, ele tem esse ressalto aqui, ó. Ele tem esse ressalto, que é um outro vergalhão soldado aqui, que faz ele ficar mais alto em três pontos. Então ele vai apoiar no chão, aqui, aqui e aqui. Essa área interna aqui, ó, não vai pegar no chão. Isso faz com que você consiga colocar esse pezinho aqui num solo desnivelado. Então se o chão não estiver bem alinhado, que nem o exemplo desse chão aqui, ó, você coloca e ele fica apoiado. O pezinho de madeira, eu nivelava ele todo aqui, ó. Passava nivelamento aqui e ele ficava todo nivelado. Se o chão for bem alinhado, ele apoiava. Agora, se o chão tivesse uma tortura, ele ficava gangorrando para um lado e para o outro. Por isso, eu decidi fazer esse pezinho também. Beleza? Esse aqui é todo feito em vergalhão 3/8. Pintura automotiva. Eu passo o wash prime, depois o verniz automotivo. O que dá bastante resistência aqui na pintura, o verniz automotivo ele é bem resistente. E eu enrolo corda de sisal no aro de cima aqui, que é onde o atabaque vai encaixar, e no aro aqui de baixo, que é onde vai ter contato com o chão. Isso aqui é importante para não arranhar cerâmica, porcelanato, piso de madeira, né, assoalho, para não ter perigo de arranhar e dar mais aderência no chão. Então com esse acabamento aqui, o pezinho não vai ficar escorregando muito. E ainda tem esse detalhe de você poder apoiar com o pé aqui e firmar ele mais. O pessoal aí sabe que às vezes você está tocando, dependendo do ritmo que está tocando ali, o atabaque sai caminhando. Desse jeito aqui não vai caminhar, porque você vai firmar ele e as cordas vão dar mais atrito com o chão. Ele não vai ficar escorregando tanto. O processo de soldagem que eu uso aqui nos pezinhos de ferro é o processo de solda por eletrodo, que dá bastante resistência. A solda desse aro aqui, ó, eu faço ela aqui do lado de baixo, para você olhar de cima e não ficar visível. Então se você ver de cima, não vai ver solda. A solda está aqui pelo lado de baixo.
E é exatamente onde vai ter mais pressão na solda, né? Forçando para baixo. Aqui e aqui eu puxo um cordão pelo lado de fora e um cordão de solda pelo lado de dentro para ficar bem fechado. Então esse pezinho é bem resistente, bem fácil de carregar, porque ele é mais leve que o pezinho de madeira e ainda mais resistente, porque ó, é ferro, não vai torcer, não vai empenar, não vai perder umidade, não vai frouxar as fitas e é fácil de carregar por ser leve. Ele é mais leve que o pezinho de madeira. Principalmente o pezinho de madeira de angelim. O pezinho de madeira de angelim é bem pesado. O pezinho de madeira de roxim também é muito pesado. O pezinho de madeira de pinos nem era tão pesado assim. Mas esse aqui é mais resistente que os três. Um outro detalhe é que você pode colocar o atabaque por dentro desse pezinho aqui e fica fácil de carregar. Como é que seria? Vou colocar aqui para vocês verem. Na hora de transportar, você pode emborcar o pezinho assim, ó. Coloca aqui e aí põe dentro do carro. Vai até ajudar a proteger aqui a lateral do atabaque. O pezinho vai encaixar certinho dentro do atabaque. Esse atabaque aqui de angelim é muito pesado. Isso aí é um detalhe que é bom explicar, porque às vezes a pessoa tem problema de coluna, problema de ombro, articulação e tal. Então esse aqui é um atabaque muito pesado. Eu arrisco dizer que tem uns 35 quilos aqui tranquilo. Então, às vezes, se a pessoa tem problema de ombro, de coluna, é melhor comprar um atabaque tradicional, de pinos. Esse aqui é um peso absurdo. É um atabaque para colocar em um canto e deixar ele lá. Não é um atabaque legal para ficar transportando. Então, você coloca ele lá no terreiro, na casa de santo, coloca lá, coloca no pezinho e deixa ele quietinho lá. Não é um atabaque de você ficar fazendo procissão, levando para evento e tudo mais. Se for para transportar, a linha tradicional é bem melhor, por causa do peso. Então tá aí os pezinhos de ferro. Quem tiver interesse em comprar, eu vendo o pezinho de ferro separado, vendo ele junto com os atabaques. E quem já comprou o atabaque aqui e quiser comprar o pezinho de ferro, a gente vende também, beleza? Um detalhe aí é que eu não fazia pezinho para atabaque de 60 e de 70 centímetros, porque a construção de madeira tinha algumas limitações em questão de altura, questão de tamanho de boca. Nesse formato de pezinho, eu consigo fazer para o atabaque de 60 centímetros e consigo fazer para o atabaque de 70 centímetros também. Então, quem comprou o atabaque compacto ou o atabaque pequeno e tiver interesse, só chamar aí que eu consigo fazer o pezinho de ferro. E eu queria saber a opinião de vocês sobre o que acharam aí desse pezinho de ferro, sobre a cor dele, sobre a construção, né, sobre o projeto, assim, de forma geral, se é legal, se não é, se vocês gostaram. Deixa aí nos comentários a opinião sobre cor, sobre modelo e tudo mais, e a gente pode conversar sobre isso aí. Valeu!